Fala galera, beleza? Aqui é o professor Bruno Marques e saiu o edital para o TRF 4ª Região. Você que quer ser servidor do TRF, né, e trabalhar lá no Rio Grande do Sul, Santa Catarina ou Paraná, em alguma das suas micro-regiões, essa é a grande oportunidade, tá ok? O que eu fiz aqui? Eu montei uma análise do edital rápida, focada no cargo de técnico judiciário, área administrativa, né, para o concurso do TRF 4ª Região. Uma análise focada nesse cargo e também focada na prova discursiva. Por que na prova discursiva? Porque a prova discursiva, ela, durante toda a minha preparação, foi o diferencial para eu ser, conseguir ótimas colocações no concurso. Então, eu quero compartilhar um pouco dessas estratégias, com você, para que também você possa conquistar melhores classificações no seu concurso, principalmente nesse concurso aqui, para o cargo de técnico judiciário, área administrativa. Só para você ter ideia da importância da prova discursiva, em um concurso que eu fiz para o Tribunal Superior do Trabalho, TST, eu tinha ficado ali com a nota da objetiva na colocação 30, 28, mais ou menos. Mas com a nota da prova discursiva, a minha nota, a minha classificação, ela foi para segundo lugar. Eu fiquei em segundo lugar num concurso de analista judiciário do TST. Por quê? Porque eu consegui a nota máxima na prova discursiva. Então, eu saí lá do 30, 28, 30 e fui para segundo lugar. Então, realmente eu acredito que a prova discursiva é o grande diferencial. Beleza? Mas como é que vai ser essa análise do edital, Bruno? Bom, primeiro a gente vai trazer algumas informações gerais sobre o concurso, né, do cargo de técnico. Depois a gente vai analisar a prova discursiva de técnico. E para analisar a prova discursiva de técnico, eu vou trazer para você uma prova real, né, com espelho de correção real ali, para a gente poder analisar a prova. E eu tenho acesso a esse material graças ao serviço de recurso que eu presto, no site do Você Concursado. Então a gente recebe muitas provas para analisar. É um material exclusivo que não está disponível na internet, mas aqui eu vou compartilhar um desse material com você, para a gente poder analisar a prova discursiva de técnico da FCC, beleza? E por fim, vou apresentar uma tática de estudo para a prova discursiva, né? Essa tática de estudo aqui vai ser com o objetivo de otimizar ao máximo o seu tempo de estudo até chegar no dia da prova, beleza? Então vamos lá. Informações gerais sobre o recurso, sobre o concurso, estão lá no edital. Salário, R$ 7.591 por mês. Aqui, fora outros benefícios que vão surgindo ao longo do tempo aqui, mas o inicial já é muito bom, já é muito alto, ainda mais para morar lá no sul do país. Vagas, o edital ele traz lá cadastro de reserva. E aí, cadastro de reserva, então quer dizer que não tem vaga? Pois bem, trazer só o cadastro de reserva é uma característica de concursos da área judiciária, do Poder Judiciário em si. Então, eles sempre trazem ali o cadastro de reserva, mas para a gente ter uma noção da quantidade de pessoas que eles devem chamar, além de analisar ali a quantidade de cargos vagos, a gente também analisa quantas redações vão ser corrigidas. Por que quantas redações vão ser corrigidas? Porque a banca ela determina ali um limite. Por exemplo, os candidatos aprovados, melhores aprovados na prova objetiva, eles são classificados. E aí, corrige a redação só de um quantitativo. Quem não tem a redação corrigida já está eliminado. Quem tem a redação corrigida e consegue a nota mínima, ou seja, consegue ser aprovado, ele passa a compor o cadastro de reserva do órgão, né? Então, para a gente saber como que vai ser esse cadastro de reserva, qual o tamanho desse cadastro de reserva, a gente tem que analisar isso. E o edital traz o seguinte. Ele traz aqui para o cargo de técnico judiciário, área administrativa, a divisão, a quantidade de redações que serão corrigidas, né, por região. Então aqui ele traz as três principais regiões, Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina, né, e depois traz aqui as outras micro-regiões. E só para você ter uma ideia, aqui ó, só nessas três grandes regiões aqui, serão corrigidas, ó, 200 redações para classificação geral e 40 para aqueles que estão ali na cota de negros. Então, são 240 redações corrigidas por região. Multiplicado por 3 aqui vai dar 200, 600 mais 120, 720 redações corrigidas. Tá? Fora
essas 96 aqui que são distribuídas nessas micro-regiões que o edital traz. Então é muita redação corrigida, é um cadastro de reserva considerável, tá ok? E agora, mas o cadastro de reserva ele traz um problema também, porque como o cadastro de reserva é muito grande, o que acontece? Às vezes um candidato ele tá lá na lista de convocação aqui, ó, ele tá lá embaixo na prova objetiva, né? Ele tirou uma nota muito baixa na prova objetiva, então ele tá lá embaixo. Só que o que acontece? Se ele for bem na prova discursiva, a nota dele aqui, ela sobe. E aí na nota final ele ganha algumas colocações e pode vir aqui para cima. E aí, estando aqui em cima, o que que acontece? As chances de ser convocado é maior. Tá? Então a chance de ser convocado é maior quando você está aqui em cima. Então, a prova discursiva ela tem esse potencial de melhora na classificação final do concurso, por isso ela é tão importante, ainda mais em um concurso como esse, que vai ter um cadastro de reserva considerável, tá ok? Por fim, a prova é aplicada no dia 4 de agosto pela manhã, tá? Pela manhã, prova de técnico, pela tarde, prova de analista. Então, quem está se preparando também para o cargo de analista judiciário, pode fazer a prova de técnico e fazer a prova de analista, tá ok? Até porque a gente vai ver que as matérias elas são muito parecidas. E como que é distribuída a nota, né, para esse cargo aqui? Como que o edital traz essa distribuição de nota? Bom, a nota ela é dividida em prova objetiva e prova discursiva. Tá, Bruno, mas para que saber isso aqui? Pois bem, espera aí. Seguinte, tá? Muita gente nem olha essa parte do edital. Tá? E antes de mostrar para você, eu quero te apresentar a importância dessa parte. Tá? Durante a minha preparação, eu tinha sempre a seguinte estratégia. Tá? Não passe em concurso aquele candidato que sabe mais o conteúdo. Passe em concurso o candidato que tira a maior nota. Né? Então, se um concurso cobrar, por exemplo, quatro questões de direito previdenciário e 50 questões de português, quem vai passar? Aquele candidato que tirou a maior nota em português ou o candidato que sabe tudo sobre direito previdenciário? Provavelmente o candidato que tirou a maior nota em português. Por quê? Porque português valia mais pontos, né? O candidato que sabe tudo de direito previdenciário, ele vai acertar as quatro questões, mas só aquilo ali vai ser a nota dele naquele assunto. Só que para ele ficar muito bom em direito previdenciário, provavelmente ele abriu mão de estudar outras matérias. E aí, a nota das outras matérias vai lá para baixo, a nota final dele é lá embaixo, então ele não passa no concurso. Então é importante que você estude sempre pensando em como eu faço para tirar a maior nota. Bom, para isso você precisa conhecer como que é a distribuição de pontos do seu concurso, e é por isso que eu trouxe isso aqui para você. Então vamos lá. Como é a distribuição? Na prova objetiva, o edital traz o seguinte: que vão ser 20 questões de conhecimento básico com peso 1. E aí essas 20 questões, elas são distribuídas em 14 questões de língua portuguesa e 6 questões de raciocínio lógico. E a segunda parte da prova é composta por conhecimento específico. Conhecimento específico, ele tem peso 2, serão 30 questões, tá? Só que são 30 questões divididas entre as seguintes matérias: noções de direito administrativo, constitucional, processual civil, processual penal, previdenciário e tributário. Então são uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis matérias de conhecimento específico. Seis matérias dividido por 30 aqui dá mais ou menos umas cinco questões por matéria, tá? Lógico que a banca ela não precisa distribuir dessa forma. Ela pode cobrar mais questões direito administrativo, menos questões direito constitucional, enfim, a forma de distribuição ela que define, porque no edital não veio definido. Mas deve ser uma média disso aqui, cinco questões. E aí daqui a gente tira que são peso 2. Então, cada uma vale aqui, equivale a 10 questões, né? Se for comparar com as provas de conhecimento básico. E aí a gente pode tirar algumas informações importantes. Primeiro, a prova de língua portuguesa, ela possui 14, então ela é a matéria que possui mais peso na prova objetiva. Já começa por aí. Segundo, para quem vai estudar para o cargo de analista judiciário, área judiciária, só tem duas matérias que não estão inseridas aqui, que é civil e penal.
né, no cargo de analista judiciário, cobra civil e cobra penal. E também, nessas partes aqui de direito administrativo, constitucional, a quantidade de assunto cobrado no cargo de analista é maior que a quantidade de assunto cobrado no cargo de técnico. Porém, a gente pode concluir isso aqui, ó, né? Então, a gente pode concluir isso aqui, que o cargo de, que as matérias de técnico, elas estão inseridas dentro do, das matérias de analista. Então, quem está estudando para analista consegue aproveitar o conhecimento para a prova de técnico. Então, é bem possível que várias pessoas que estejam concorrendo, que sejam aprovadas no cargo de analista judiciário, também sejam aprovadas no cargo de técnico judiciário, área administrativa. Por isso que o nível desse concurso ele vai ser bem alto, acredito eu que vai ser um nível bem alto. Tá ok? E qual é o somatório? Pois bem, vai ser feita uma média ponderada, tá? Entre as matérias, entre as questões de conhecimento básico e conhecimento específico, e no total a prova objetiva ela vai valer 10 pontos, beleza? E a prova discursiva? A prova discursiva vai ser composta por uma redação e essa redação também vale 10 pontos. A nota final do concurso vai ser o somatório entre prova objetiva e prova discursiva, que vai ser igual a 20 pontos. Daqui a gente extrai o seguinte, que a prova discursiva equivale a 50% da nota final do concurso. E aí eu te pergunto, você vai fazer essa prova sem se preparar para a prova discursiva? A prova discursiva é essencial nesse concurso. Se preparar para a prova discursiva é essencial nesse concurso, tá ok? Se você quiser realmente ser aprovado, conseguir uma boa classificação. Até porque a prova discursiva da FCC é uma das provas discursivas mais complexas de concursos públicos, tá ok? Então é preciso conhecer, é preciso treinar. Então vamos falar um pouquinho sobre essa prova discursiva. A prova discursiva, conforme consta no edital, ela vai ser composta por uma redação que deve ser redigida em até 30 linhas, né? De 20 a 30 linhas, tá? E o edital traz assim, ó. O candidato deverá desenvolver um texto dissertativo argumentativo a partir de proposta única sobre assunto de interesse geral. E aí ele deixa bem claro o que é interesse geral. Não atrelado necessariamente ao conteúdo programático de conhecimento específico. Então, ele pode cobrar um assunto que não tenha nada a ver com direito, né? Que são as matérias de conhecimento específico. E a gente vai dar uma olhada aqui numa prova do TRF Quinta Região, que foi a mesma coisa, que era um concurso para o TRF, mas o examinador pegou e cobrou uma coisa nada a ver com o TRF, tá? E como que vai ser dividida a nota, né? A nota a gente viu que vale 10 pontos, certo? Desses 10 pontos, 5 pontos está relacionado ao critério conteúdo, 4 pontos ao critério estrutura e 1 ponto ao critério expressão, tá? Então a banca aqui, ela em expressão aqui, que ela cobra a questão de gramática, né, correção e tal, ela está distribuindo menos pontos para isso. Por quê? Porque o foco dela é saber se o candidato ele consegue estruturar bem um texto e apresentar um conteúdo de qualidade, tá? E que texto que é esse? Texto dissertativo argumentativo, tá? Isso aqui é o que a gente chama de gênero textual, ok? Vai estar lá no espelho de correção, tá? Vamos analisar a prova para eu te mostrar como que vão ser cobrados esses critérios e como que é a prova discursiva da FCC, prova redação. Para isso eu trouxe aqui para você um exemplo, tá? A prova da FCC, para o cargo de técnico judiciário, área administrativa também, do TRF Quinta Região, concurso recente aplicado aí no ano de 2018. Como é que foi essa questão? A banca ela trouxe aqui, adotou aqui a seguinte estrutura, ela trouxe aqui no início, tá? Aqui é o que a gente chama de texto motivador, tá? Texto motivador. O texto motivador ele tem a função de apresentar algumas ideias a respeito de um determinado tema, determinado assunto, tá? E aí depois que ele apresenta esses, nesse caso aqui foram dois textos, às vezes é um, às vezes pode ser nenhum também, enfim, mas normalmente vem pelo menos um texto. Depois a banca vem com o comando da questão, que é a segunda parte do enunciado. No comando da questão, ela traz o quê? Ela traz a exigência do que ela vai querer. Então ela fala o seguinte, ó, desenvolva
um texto dissertativo argumentativo sobre o tema. E aí, dentro do comando da questão, ela traz o tema: ciência e desenvolvimento. Veja que não tem nada a ver com a matéria de direito. Ela quer que fala sobre ciência e desenvolvimento, que é um tema geral, de interesse geral. É igual ela trouxe aqui no seu edital, um texto de assunto de interesse geral, tá? Então, nesse caso, TRF, ela cobrou ciência e desenvolvimento. E como que ela corrigiu essa prova? Da seguinte forma: conteúdo, estrutura e expressão. E aí aqui eu já detalho uma coisa interessante para você. Nessa prova TRF5, a banca ela tinha distribuído 30 pontos de 100 pontos aqui, ela tinha distribuído 30 pontos para a questão de expressão. No seu concurso, isso aqui equivale hoje, proporcionalmente aqui, seria 10 pontos. Os outros 20 pontos foram distribuídos aqui, que virou 40 pontos, e aqui, que virou 50 pontos. Isso proporcionalmente, que na verdade a sua redação vale 10 pontos. Então seria 5, 4 e 10, beleza? E 1 ponto. Então 5, 4 e 1 ponto. E o que que é cobrado em cada um desses pontos? No conteúdo, no, na parte de conteúdo aqui, ela vai avaliar perspectiva adotada no tratamento do tema, capacidade de análise e senso crítico, consistência dos argumentos, tá? Se você der uma olhada no edital, isso aqui vai estar um pouquinho diferente, mas é o mesmo fundamento, tá? Ok? Na parte de estrutura, respeito ao gênero solicitado, e aí quando a gente fala de gênero, lembra que eu falei para você? O gênero, ó, gênero textual, é isso aqui, dissertativo argumentativo, né? Então, respeito ao gênero dissertativo argumentativo. E quando a banca vai avaliar o respeito ao gênero dissertativo argumentativo, você vai precisar saber qual é as características de um texto dissertativo argumentativo, para você poder inserir essas características, né, e para poder a banca te dar nota nisso aí. Não dá para você ir para a prova sem saber exatamente como que é um texto dissertativo argumentativo. Além disso, ela também vai avaliar progressão textual, encaminhamento de ideias, articulação de frases e parágrafos, ou seja, coesão textual. Como conseguir ponto de coesão textual? Como conseguir pontos aqui? Você tem que conhecer algumas técnicas, alguns macetes aplicáveis à banca FCC para poder conseguir tirar pontos aí. E por fim, expressão, ela coloca aqui desempenho linguístico, adequação de nível de linguagem e domínio da norma culta, que é basicamente a parte gramatical, tá? Agora, então, conhecer, saber montar aqui, ó, saber demonstrar a capacidade de análise e senso crítico, isso aqui demanda uma preparação prévia. Ok? E por isso eu montei um treinamento específico, para esse cargo de técnico administrativo, um hipertreino para o TRF4, cargo técnico judiciário, área administrativa, tá? Para quê? Para que você possa conhecer bem esses critérios, né? E não só conhecer, mas também saber inserir esses critérios na sua redação para tirar uma nota máxima na prova da FCC, beleza? E mais algumas informações importantes aqui, que o edital traz, que é o seguinte, ó, será atribuída nota zero à prova discursiva que fugir à modalidade de texto solicitada e ao tema proposto, tá? Então a gente aprende também nesse treinamento como não fugir do tema e como atender aos critérios do texto dissertativo argumentativo, tá? Segundo, não atender aos critérios dispostos nos quesitos, que é o conteúdo, estrutura e expressão. Se você não atender esses critérios, logicamente sua nota vai ser zero. Por quê? Porque você não vai atender ali ao que foi solicitado. E por fim, não atender aos requisitos definidos na grade de correção máscara de critérios pela banca examinadora. Tá? A banca ainda traz essa outra especificidade para dizer o seguinte, que se não está lá naquela grade, naquele espelho de correção, ela não tem como dar nota. Então você pode ter escrito um texto muito bom, mas se não abordou aqueles aspectos que foi solicitado ali, né, que é o conteúdo, a estrutura e a expressão, a banca não tem como te dar uma nota, então você vai ganhar nota zero. Tá? Então fica aí a importância de se preparar para essa prova discursiva. E como que você pode se preparar para essa prova discursiva? Bom, a minha tática de estudo para esse concurso é a seguinte: teoria textual,
sucinta e direta, tá? Então, isso aqui é para quê? Para dar efetividade ao seu estudo. Não é uma teoria textual que cansa, é uma teoria textual direta, utilizando exemplo de provas, como estruturar e tal, técnica para estruturar e etc. Então, é meio que para você poder atender aqueles critérios que estão no espelho de correção. Basicamente, isso. E essa teoria textual, ela foi montada, né, nesse treinamento, nesse hipertreino, da seguinte forma: para que o candidato tenha que estudar apenas 3 horas por semana. Tá? O que quer dizer 3 horas por semana? 3 horas por semana você tirar meia hora durante 6 dias de estudo, né? Não, durante 6 dias de estudo. Ou você estudar uma manhã de sábado, tira uma manhã de sábado, uma manhã de segunda-feira, uma manhã de domingo, não sei, ou uma tarde de sábado, só para estudar a prova discursiva. E aí você 3 horas para poder pegar a teoria textual. E aí, depois que finalizar a teoria textual, vai para a prática, né? Que são as 5 correções. O ideal é fazer 5 correções, é fazer uma redação por semana até a prova, utilizando isso aqui também. Depois que você terminar de estudar as 3 horas de teoria textual, você vai passar a dedicar 3 horas para responder à redação. Então você vai começar a fazer redações. Você vai ver que no início você vai gastar mais horas, mas depois você vai começar a diminuir até chegar aqui ao ideal, que seria 1 hora, para poder montar uma redação excelente aí para a prova do TRF4. Tá, ok? E uma coisa interessante é o seguinte: que você vai fazer uma redação e aí corrige. Outra redação, corrige. Tá? Por quê? Porque não adianta fazer várias redações sem você ter um feedback do que está certo e está errado. E alguns candidatos me perguntam: Bruno, se eu fizer 100 redações até a data da minha prova, eu vou conseguir um bom desempenho na prova? Eu vou falar para eles assim: ó, não sei. Porque se você fizer 100 redações e cometer o mesmo erro nas 100 redações, a sua nota não vai ser boa na prova. Não adianta fazer, não é quantidade, é qualidade, você precisa ir melhorando. Por isso é importante as correções individualizadas. Tá, ok? Então, se tiver alguma dúvida, algum questionamento, alguma pergunta, você pode entrar em contato comigo diretamente aqui pelo e-mail, tá? Ou mandar um direct lá no Instagram, @prof.brunomarques. Né? E mais informações sobre o treinamento ou qualquer outra informação adicional, pode entrar no site do Você Concursado, tá ok? Então, bons estudos, boa prova e te vejo lá no TRF 4ª Região. Forte abraço!